Olá, começando mais uma edição do Estação Cultura. No programa de hoje tem música ao vivo com Rafael de Moura, que também fica por dentro da nova exposição do artista plástico Patrício Farias. E começamos o programa falando sobre o Plataforma Lab, que acontece no próximo final de semana aqui em Porto Alegre. A ideia do evento é ser um laboratório para longas-metragens brasileiros em fase de desenvolvimento e finalização, além de aproximar os realizadores de outros profissionais da área. A programação conta com convidados do Brasil e de outros países, como Argentina, Uruguai, Chile, Estados Unidos, França e Alemanha. Eu recebo agora o Davi Preto, que é diretor e curador da Plataforma Lab. Tudo bom, Davi? Tudo bem. Obrigado pelo espaço. Plataforma Lab tem duas características, né? Tem uma característica no qual tu faz a direção, mas também tem uma característica, tu tem uma curadoria, tem filmes escritos. Vamos começar a explicar, tipo, desvencilhar um pouco do que é o projeto Plataforma Lab. Sim, o Plataforma Lab, a gente tem essas duas atuações, uma pública e para selecionados. A gente teve 85 inscritos do Brasil inteiro, projetos em desenvolvimento e filmes em pós-produção também. A gente teve um comitê de seleção que foi formado por pessoas do Brasil, duas pessoas do Brasil e uma pessoa dos Estados Unidos, que fizeram a curadoria desses projetos e resultaram em 10 selecionados. E, ao mesmo tempo, a gente tem 11 convidados internacionais vindo para conhecer esses projetos e filmes em pós-produção, mas que também vão fazer palestras e debates abertos ao público. Então, a gente tem essas duas atuações paralelas. É uma oportunidade muito importante, porque muitos desses convidados estão vindo pela primeira vez a Porto Alegre, desses países. Então, o público tem a chance de escutar eles pela primeira vez, conhecer eles, fazer contato com essas pessoas e, ao mesmo tempo, de saber o que está acontecendo no mercado internacional, que é uma coisa importante para quem, né, quer exportar a sua obra também para outros lugares, não só no Brasil. Isso é um evento para um público específico? Tem, em alguns momentos, pode ser bem específico, mas como é que está trabalhando a questão do público? Sim? Na verdade, o público, a gente tem palestras que são bastante avançadas, né, para pessoas que já têm experiência na área, mas também a gente tem palestras para as pessoas que estão começando. A gente tem uma palestra, por exemplo, na segunda-feira, que é uma das últimas palestras do evento, que é sobre universidades e a produção atual do Brasil. É a produção independente. Isso é uma palestra totalmente voltada para os estudantes, para as pessoas que estão saindo das faculdades de cinema. Vai vir, por exemplo, a Marina Meliandi, que é uma das principais diretoras hoje do Brasil, que saiu de uma faculdade de cinema. A gente vai ter professores aqui da faculdade falando, vai ter a coordenadora de um festival universitário de cinema brasileiro, que é a Flávia Cândida, do FBCU. Eles vão falar muito sobre a relação desses, né, dessas pessoas que estão saindo da faculdade, por exemplo, como eu, né, eu saí da faculdade de cinema da PUC também, E como isso está se relacionando hoje com a produção, né, nacional. E, por exemplo, no momento que o presidente da Ancine é uma pessoa que também saiu da faculdade, né, de cinema, né, o Manuel Rangel. Então, é um momento muito importante de pensar esse mercado também, né, pensar esses jovens realizadores que estão se formando. Então, tem realmente para todos os públicos. Acho que o pessoal realmente lê a programação no site, procura, vai ver que as palestras são bem diversificadas. Dá para realmente se informar em vários estágios. Essas pessoas também que já estão produzindo, que têm experiência de coprodução, é uma oportunidade bem importante de ouvir produtores muito experientes do mercado internacional falando sobre seus filmes, sobre suas experiências de distribuição. Acho que vai ser uma oportunidade bem relevante. Bom, vale lembrar que não tem necessidade de inscrição prévia, né? É chegar no momento, sim, vai participar. A inscrição é totalmente gratuita, é só chegar na hora, né, e ouvir os debates. Eu acho que vai ser bem... A gente fez um evento em junho, né, que foi semelhante, assim, e a gente teve uma adesão muito grande, a gente tem uma expectativa bastante positiva, assim, e eu não podia deixar de agradecer, porque é um evento muito complexo, né, então a gente tem várias instituições, né, como o Goethe Institute de Porto Alegre, que estão patrocinando o evento, né, o Procultura RS e o Governo do Estado do Rio Grande do Sul. Então tem toda uma logística atrás do evento para fazer isso dar certo. Então, acho que é relevante que as pessoas, de repente, procurem a programação e se informem, porque é difícil que isso volte a acontecer de novo tão rapidamente, né? E, ao mesmo tempo, também tem uma amostra, né, que é interessante para que esse público, que talvez não está tão interessado em aspectos mais técnicos específicos do mercado audiovisual, também pode apreciar o cinema. Sim, sim. É, a gente tem uma sessão de curtas universitários brasileiros, que é a curadoria da Flávia Cândida também, do FBCU, que é esse principal festival universitário no Brasil. E é muito para ilustrar essa conversa que a gente vai ter nessa palestra sobre universidades e a produção independente. Muitos desses realizadores que a gente vai estar exibindo seus curtas hoje são dos principais realizadores no Brasil. Então é interessante ver, né, como eles faziam filmes na época, na faculdade, como esses filmes circularam, qual foi a carreira desses filmes e o que os realizadores vão estar hoje fazendo, né? Por exemplo, a Marina Meliandi, que a gente vai estar recebendo, que é uma realizadora muito importante, passou por vários festivais internacionais,
né, e saiu da faculdade, como muitos dessa nova geração do cinema brasileiro. Obrigado, Davi, pela tua presença. E o Davi tem, volta e meia aparecem trabalhos do Davi por aqui também, que o Davi tem produzido bastante com a Tóquio, e a galera tem feito coisas aqui em Porto Alegre bem interessantes. Bom, lembrando que a plataforma Lab começa na sexta-feira, lá no Santander Cultural. E o assunto agora é artes visuais. Está em cartaz até o dia 20 de dezembro, na Bolsa de Arte, a mostra Esculturas e Outras Coisas, do artista plástico Patrício Farias. Chileno, radicado no Brasil desde os anos 80, Patrício Farias apresenta na entrada da exposição sua identidade internacional. Eu venho de um período muito complicado em Chile, não? Em que estive muitos anos sem trabalhar porque, bueno, estávamos dedicados a outras coisas, não? E claro, no Brasil recuperei essa tranquilidade e essa e o tempo para poder trabalhar, não? Admirador do poeta e escultor Marcel Duchamp, que também tinha dupla nacionalidade, o artista resgata trabalhos mais antigos, como a Estante de Recordações Desagradáveis, de 98, e os junta a novas criações, como a bola, feita de resina e moedas. Porque algo totalmente original já não existe, não? Está todo feito. Y a mí que me impresiona mucho, me ha impresionado siempre, es Marcel Duchamp, ¿no? He trabajado bastante sobre él. Arte puede ser cualquier cosa. Yo creo que cualquier gesto con intención puede ser arte, ¿no? Incluso quizás no necesite tanto saber. Ahora, si quieres realmente ser artista, tiene que ser bastante informado, eso sí. Porque hay mucha cosa que, como ya está casi todo hecho, ¿no? A exposição fotográfica Retratos da Resistência, um povo que luta para não desaparecer, será aberta ao público hoje na Galeria dos Municípios da Assembleia Legislativa. As fotos mostram um pouco do cotidiano dos palestinos em diferentes lugares e foram feitas pelos fotógrafos Leandro Tax e Rafael Oliveira, que estão aqui comigo. Sejam bem-vindos. Bem. Obrigado. Vamos começar falando rapidinho, assim, tipo, como vocês foram parar nessas áreas bem de conflito ou área de refugiados lá na Palestina, né? Tipo, um histórico rápido e de como, especificamente, vocês, a carreira profissional de vocês, levou vocês até lá. Então, eu sou jornalista, né? Atuo em Curitiba e aí ocorreu, em 2013, a segunda missão de solidariedade ao povo palestino. E aí eu fui convidado a participar e acabei indo conhecer um tema, inclusive, que a gente vem debatendo, vem se interessando há um bom tempo. E aí tive a oportunidade de fotografar na Cisjordânia. Nós ficamos 7 dias na Palestina, ocupada, e entendendo um pouco mais aquela situação que existe naquele território ocupado. No meu caso, eu fui aluno de fotografia do Leandro Tax, né? E quando surgiu a oportunidade de participar dessa missão, eu não pensei duas vezes, né? Para mim seria uma ótima oportunidade de trabalhar mais a minha fotografia e, eventualmente, transformar isso num projeto fotográfico, porque nós fomos sem esse compromisso de transformar isso num projeto. E aconteceu de percebermos que o material era de qualidade, existia essa possibilidade, e nós resolvemos transformar isso num projeto fotográfico, que é o Retratos da Resistência. Né? Bom, a gente tem algumas imagens, a gente vai começar a exibir daqui a pouco, mas o que tu acaba trazendo, que aspectos visuais acabam sendo impressionantes ou acabam sensibilizando vocês enquanto fotógrafos dentro dessa região? Então, a gente ouve muito falar sobre a Palestina e tudo mais. E a ideia, quando você vai a campo fotografar, ou seja, você vê, você participa, você acaba participando disso. Então, a ideia da exposição, o material que está na exposição, é o cotidiano do palestino, né? Então, existem algumas situações complicadas, nós participamos de algumas manifestações,
E a ideia foi retratar isso, né? Quer dizer, escancarar literalmente a condição do povo palestino naquela situação. Então, são imagens do cotidiano palestino, né? Feiras livres em algumas mesquitas, algumas cenas de manifestação, de confronto com o exército ocupante. E a ideia é sensibilizar, quer dizer, mostrar o que de fato vem ocorrendo lá. Então, de uma certa forma, é trazer um relato fotográfico do que está acontecendo. Então, tipo, ele está muito mais próximo de uma linguagem jornalística, talvez, do que uma linguagem artística? Ou tem como se trabalhar essas duas coisas? Assim, eu vi que uma opção pelo PB também parte disso também. A ideia foi mostrar, né, dentro disso que o Leandro falou, foi mostrar que existe uma vida acontecendo na Palestina, apesar da ocupação. Existe a Feira Livre, existe o palestino que continua rezando, existe o palestino que continua plantando e colhendo. Como é o cotidiano dessa população que hoje tem a sua terra ocupada, né? Por essa situação complexa que existe lá hoje, né? A opção pelo PB, ela não aconteceu especificamente por esse projeto, né? O Leandro Tax mesmo já tem outra publicação feita em PB, tem essa predileção pelo trabalho em preto e branco e foi natural trabalhar mesmo, para nós foi natural optar pelo PB. Bom, e a exposição está dentro também de um momento que tem uma conotação política também, que é um momento de apoio às pessoas na Palestina, né? Exato. Esse ano é o Ano Internacional de Solidariedade ao Povo Palestino, né? Aconteceram, estão acontecendo inúmeras manifestações de apoio, de solidariedade ao povo palestino, ao reconhecimento do Estado palestino, né? E nós tivemos a oportunidade de fazer essa exposição aqui e é um bom momento para que isso ocorra, né? Para, principalmente, divulgar essa causa, que é uma causa tão nobre, que é a causa palestina. Certo, obrigado pela presença de vocês aqui. Lembrando que a exposição é bem curta, né? O Retratos da Resistência abre hoje, a partir das 5 da tarde, e logo depois, às 6 da tarde, acontece um ato em solidariedade ao povo palestino, no plenarinho da Assembleia Legislativa, e a exposição só fica até a sexta-feira. Certo? Exatamente. Obrigado a presença de vocês. Obrigado. A gente vai para um rápido intervalo e já voltamos. Sabe aquilo que pensei um dia, que falei um dia, se foi? Sabe aquilo que eu sentia, que eu podia ser um dia, não foi? Mudar, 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 mudar. Mudar, mudar, mudar. Mudar, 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 mudar. Muda o teu rosto, mudo eu, mudar tudo e não dói, não dói. O novo. Que pensei um dia, que falei um dia, se foi. Sabe aquilo que eu sentia, que eu podia ser um dia, não foi. Mudar, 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 mudar.
teu rosto mudo eu, muda tudo e não dói, não dói. O novo não dói. Ó, nossa música ao vivo de hoje é com o Rafael de Moura, que se apresenta amanhã na Quarta Cultural. O show vai ter músicas autorais e inéditas que circulam entre o MPB e o pop. Rafael, tudo bem? Tudo jóia. Como é que vai ser esse show? Então, vai ser uma oportunidade que eu vou ter de poder apresentar novas canções em um projeto solo, né, que chama-se Rafael de Moura, Passo a Passo. E a ideia é criar uma relação muito próxima com o público, onde eu vou poder apresentar, então, essas canções e estar falando um pouco de como elas foram construídas. De um modo mais intimista, assim, voz e violão. Totalmente intimista. Vou estar nu, só eu e o violão. Pois é, falando nessa questão de performance, estar com o violão, tu traz outros elementos que traz na tua carreira, que tu traz coisas do teatro, que tu acaba colocando nesse show também, essas experiências. Então, eu venho do teatro, acabei ingressando no circo, construí um projeto chamado Bora Embolar, que a gente somos 20 e poucas pessoas, circo, música, teatro e dança, e dessa vez a ideia é caminhar um pouco sozinho, né? Apresentar a poesia, dar mais atenção à palavra, à sonoridade, né? Numa relação mais crua, né? Claro que a performance, que todo o trabalho acaba vindo junto, porque ele está em mim, na minha vida, na minha carreira, né? Mas nesse momento eu quero fechar os olhos, cantar, contar um pouco o que está acontecendo no momento artístico que eu estou vivendo. O espaço também favorece isso? Tanto na biblioteca do Sicredi? Sim, o espaço é maravilhoso. O Sicredi fez um espaço muito legal, é muito bacana, tem uma biblioteca bem vasta lá, está acontecendo muitas atividades interessantes. E a proposta é essa, sentar no sofá, tomar um café, ouvir um pouco de música, bater um papo. Tem aquela coisa também, pode ser, das pessoas que já conhecem o teu trabalho, ou o trabalho da Bora Embolar, de ter coisas do compositor, tipo, que talvez tantos elementos juntos na Bora Embolar não se destaque, que tu quer mostrar agora, tem uma coisa disso também? Tem um trabalho novo, acho que a gente vai amadurecendo, né? Eu comecei muito cedo a compor com 17 anos e agora, já com 33, vai mudando um pouco, teve um processo, inclusive nas minhas músicas eu falo disso, né? Essa música que eu acabei de tocar, né? O Novo Não Dói, né? E vamos fazer mais uma na sequência para as pessoas conhecerem um pouco mais esse trabalho, então. Essa música aqui é uma composição, a outra também com a Dedé Ribeiro, e chama-se Disco Novo. Veja só, eu estou aqui, feliz a caminhar nesse domingo de sol por aí, a procurar um livro ou um disco pra comprar. Eu te liguei, copo e corpo vazio, nas mãos o frio, nos olhos o medo. Arrisquei, voei, caí, mas agora eu entendi o que você falou sobre o tempo de crescer e transformar. Até meu jeito de cantar. Oh, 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 até meu jeito. Veja só, eu estou aqui, feliz a caminhar nesse domingo de sol. Procurar
te liguei, porque lembrei do quarto escuro onde você me encontrou. Copo e corpo vazio, nas mãos o frio, nos olhos o medo. Arrisquei, voei, caí, mas agora eu entendi o que você falou sobre o tempo de crescer e transformar. Até meu jeito de cantar. Rafael de Moura, diga o seguinte, Rafael. Duas ou três dessas músicas que tu vai apresentar são parceria com certa inusitada, assim, com a Dedé Ribeiro, que é conhecida bastante no meio cultural como produtora, como jornalista. Como é que se deu essa parceria? Então, a Dedé foi o maior presente que eu ganhei nos últimos anos, assim. Há 3 anos atrás, mais ou menos, ela estava produzindo um espetáculo do Sicredi, e eu acabei viajando nesse projeto e a gente se conheceu, a gente nasceu no mesmo dia, a gente nasceu no dia 31 de outubro, os dois, acabou criando uma relação e ela escreve muito bem, tem essa relação com a música muito forte também e a partir daí os nossos cafés foram regados a muita poesia, música e melodia e acabou acontecendo esse processo maravilhoso que está sendo compor com ela, né? Excelente. Lembrando que o show do Rafael de Moura acontece amanhã, à 1 da tarde, na Biblioteca do Sicredi, que fica na Avenida Assis Brasil, Zona Norte de Porto Alegre. A gente vai encerrando a Estação Cultura de hoje por aqui, mas com mais um pouco de música com o Rafael de Moura, certo? Obrigado. Hoje acordei, tudo era igual, mas tudo era novo, de novo pra mim. Meses de cama, cores sem sons, sabores sem tons. Bom mesmo é esperar o café passar, juntando palavras pra te cantar. Indo pra janela só pra contar. Ah, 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 ah. Quantos cachorros vão passar? Quantas pessoas vão se beijar? Quantas folhas vão cair até você chegar e abrir a porta, dizendo que bom que você voltou, meu amor. Seguimos do ponto onde tudo parou.